Boa noite, está tudo bem, não há nenhum problema. Foi só um percalço da xadrez. Acho que ficou filmada ou não? Acho que ficou filmada, esta não. Não nos chafamos. Boa noite outra vez. É com muito prazer que estamos aqui para celebrar com todos vós os 15 anos da TVI.